Ladies and gentlemen, com vocês, Resurrector! Você que está cansado de sofrer, fazendo a barba, se machucar... Ah, caramba, não aguento mais me machucar. Apresentamos para vocês o novo Bad Shaver. Sem dor, simples e fácil de se aplicar. Você nunca mais sentirá dor na sua vida. Agora veja no exemplo como é fácil. Você aplica o novo Bad Shaver no papel... Coloque na área desejada. E espere um minuto. Agora retire o papel e comprove que o método é totalmente sem dor. Ah! Ah, corta o zóio, corta, corta, caralho, meu caralho, caralho, zóio. Ah! Cara, ele ganhou com animal desenho, cara. Fudido, mano. Mostrar pra galerinha. Mas é rock! Do metal, mano. Mais um dia de surge aqui. Terminando mais uma bateria. Não, Zanão? Aí. Estamos ficando falidos. O assédio demorou 4 horas, mano. 4 horas pra fazer. É, na verdade foram 7, né? Porque foram 3 que a gente usou pra fazer o começo dela. Nossa, é foda. Mas a bateria tá pronta agora. A gente comeu assim mesmo, tu lembra, Eli? A gente comeu assim. Vem aí, mano, comendo bagulho. Essa é a moda do inverno, as caipirinhas do Eli, mano. Tá ruim a coisa. Tá ruim aqui, meu. Dá um aí, velho. Eu tô bicho. Dá um aí pra câmera. Foi a primeira que eu fiz quando eu cheguei. Só pra dizer que a gente fez uma filmagemzinha hoje, né? Primeira que eu fiz. Vai de osso aqui, ó. Coronel. Olha o cabrito ali no churrasco. Pagou bem, pagou bem. Vai ter que fazer esse filme na internet. O Yakut aqui, ó, que a gente nem lembrava que ele tava vivo. Ele tava preso, viu? Tava preso, tava na cadeia. É, Zói. Falaram pra mim que ele tava preso lá, porque roubou o leite das crianças lá. Do coração, galinha. Aí galera, cansamos de vir de bicicleta, fizemos mesmo, roubamos o carro mesmo do Toy, foda-se aqui ó, com o Paulo. Toy, fica a pé que agora teu carro é nosso, filho da puta, agora nós dá pé, seu fusão. Roubamos, mano, agora não, caralho, sai pra morrer. Tá, mano, caralho, dança aí, bicho. Essa tabelinha foi a gente que pegou, pô, cara. Pô, tava uma ligada assim, eu queria filmar, pô, vou colocar no YouTube, mano. Foi? É, já era, filho. A velha foi. Foi o cara deu pra nós na hora que a gente foi atravessar passando. Que quando o dia que a gente dominou seu carro! O dia que a gente roubou seu carro! Roubou seu carro! Deixou sem gasolina! Ah, deixa eu mesmo! Agora ensinarei um método que eu aprendi quando estava viajando. Passei na casa de um amigo meu chamado David Blaine. Ele me ensinou um método muito fácil que ele faz a barba. Eu vou tentar fazer aqui pra vocês. Toalha. Você faz
Saiu? Saiu, ó, caralho, ficou perfeito, cara. Opa. A gente grava as baterias das músicas aqui que a gente faz, porque todo mundo aqui toca pra caralho batera, se liga só. Manjo, rapaz, de batera. Tá chato, mas eu vou voltar no dia, tá? Porque eu quero ver no começo, pra ver se tem alguma coisa de contagem aí. Fica assim, 3 horas, hein? Pra fazer gravação, porque não tem nada de graça, tudo tem que pagar por essa porra, e a gente resolveu voltar a fazer o Destruction Metal Fest. Mas a antiga festa que a gente fez, a gente tá vendo aqui o salão, pra ver se dá pra fazer. Tá... Então, agora a gente tá aqui olhando um salão aqui, aparentemente o salão é legal pra caralho, bem grande, um camarote e tal, tudo certinho. Tá olhando porque, como ele falou, nada de graça, a gente gasta dinheiro pra caralho pra fazer gravação, a gente já gastou uma grana e ele tá faltando, então filmar. Totalmente desse filme americano, essas partes aqui, ó. Não é não, Léo? Pô, o camarim é meio legalzinho, né? Pois é, tem totalmente esse filme americano. Não, já tá filmando aqui, ó. Ah!